Narciso. Marcação é do Grau. Dudu, do pé direito, girou para bater com desvio, para fora! É escanteio para o time do Santos aqui pela esquerda, de novo lance. Muito bem explorada pelo Zé Carlos, o lado direito do time santista. Ronaldinho. Partiu, Zete, tá valendo. Não tinha impedimento não, Ronaldinho. Magrão, Zete! E a defesa do Santos parou pedindo impedimento. Grau. Encosta o Magrão. Dois do Santos em cima dele. Um na marcação, o outro na cobertura. Partiu a cobrança, Zete! Daniel já chamou atenção para esse detalhe. Grau. Jogou de zagueiro no time do Santos. Olha o Scheid, Zé Carlos pintou, bateu cruzado, vai embora. É escanteio pro Grêmio. Olha o lançamento e que lançamento pro Rodrigo Grau. Chegou pela direita, aí ficou sem ângulo, bateu cruzado, passou pela bola, o Magrão perdeu. De novo, chegou inteiro aqui pela direita, o Frickson, Daniel já chamou atenção, não acompanhou. O lançamento partiu, Zé de uma chorada. Que chance, perdeu o time do Grêmio. Narciso, no pé direito, já limpou de novo com o Ailton. Se apresentou pelo meio, recebeu, abertura é com o Dodô, ajeitou no peito, passou o Frickson, Dodô limpou para bater, Silvio! É quem cria, quem procura o ataque. Jogada mais objetiva, sempre sai dos pés do Dodô no ataque do Santos. Dodô. Ailton, no pé esquerdo, bateu direto. A bola passa e passa perto com perigo. Avança o Santos mais uma vez. Claudio Miro. É pro Dodô, conseguiu o toque. Aí tentou um giro no ar. A sobra é com o Dodô de novo. Bateu pra fora, mas teve desvio. Mudou o Santos no segundo tempo, vem para cima com duas alterações do técnico Paulo Autuori. Partiu Ailton ali pelo meio, subiu Elson Silvio! Se salva o Grêmio aqui na Vila Belmiro, Narciso tocou de cabeça. Mas o Santos é outro time realmente, muito mais voluntarioso, agora uma falta feia do Narciso. Grama molhada, continua a chuva na Vila, partiu, Ronaldinho passou pela barreira, Zete, gol! Desviou para explodir o torcedor do Grêmio em todo o Brasil. Narciso recupera. Escapou da marcação, escapou também da falta. Botou na frente, Dodô. Vai para o chão, é falta. Dodô de novo na bola. Partiu a cobrança, uma bomba. Gol! Dodô! Narciso. Aí Claudio Miro soltou a bomba na rede pelo lado de fora. Chegou para o Caíco. Enquanto tentou bater, Roger desarmou o atacante santista. Prendeu o Caíco. Para quem chega, Eduardo Marques, uma bomba. Santista. Olha o Lúcio, boa fita, bateu colocado, Silvio! Macedo, Ronaldinho. Que belo toque pro Magrão, pintou, Zete espalmou, Ronaldinho fechou pra cima do Zete! Se salva o Santos da Vila!